minha prima Lolo, Manu e da minha tia Cá e da mamãe. Oi, galerinha. E hoje ela vai fazer massinha. Bora comigo. Gente, ela vai ter esse lugar assim. Da massinha. Ó, vai fazer massinha. Eu queria fazer uma agulha, vou tentar. Agora a gente tá aqui esperando o Mac pra comer e depois ir. Vai pegar um brinquedo de carro. E pra massinha. Uhul! E a gente escolheu esse brinquedo. Todos nós. O que ele faz? Ele mexe a cabeça. Uau! Muito legal, né? O lanchinho chegou, todo mundo feliz? Sim. Ai, a minha Sua água tá aqui. Vai lá. Gente, agora Vai, Alana. Vai lá. Vai lá. Oi, tudo bem? Vocês já entregaram o ingresso dela? Já. Prontinho, conversa aqui, tá? Com a tia. Tchau. Opa, valeu, obrigado, abraço. Isso, é igual no celular, filha. Tá legal, Manu? Vou desenhar uma freia rosa? Eu vou desenhar esse daqui. Envia, pra gente aparecer. Enviou. Olha lá, apareceu já.
Finalizado o dia? Shopping. Foi muito legal? Sim. Tchau. Beijinhos da Alana. Desenrola, bate, deixa o seu like.